da foreggia mattina. Questo è un giorno che ricorderai. Alzati in fretta e vai. C'è chi crede in te, non ti arrendere. Once in every life there comes a time we walk out all alone and into the light. The moment won't last, but then we remember it again when we close our eyes. Like stars vincere, tu dovrai vincere. We were born to shine, all of us here because we avanti, non voltarti mai, accarezza con i sogni tuoi, le tue speranze, poi verso il giorno che verrà. Sejam muito bem-vindos à Bela Itália. A partir de hoje, eu, Jorge Durian, Armando Valsani e nossa bela Giovanna Mayra entramos na sua casa com muita música, mas tem mais, hein? Conta pra gente, Armando! Maravilha, Jorge! Boa noite! Que felicidade estar com você aí de sua casa, através da Rede Vida de Televisão, o canal da família. E é isso mesmo que o Jorge já disse, música de qualidade com convidados ilustres. O de hoje,
ninguém mais, ninguém menos do que o nosso grande Carlos Bonani, esse grande artista, um músico maravilhoso. Ainda teremos receitas maravilhosas. Vamos para a cozinha auxiliar o querido chefe Bruno e o irmão dele, o Vitor Stipe. Maravilhosos, queridos, lá na cantina, vocês que sabem. Vocês estão sabendo disso, né? Delícias italianas, o exemplo de hoje. Você já pode aprender a fazer essa receita hoje aí na sua casa. A massa vai se chamar fusilli caseiro com molho de linguiça. Ah, olha, mamma mia, que buono e que bellezza. E tem mais, vamos abrir espaço para você soltar a sua voz. Você de todo o Brasil aí que tem talento, mas que ainda não foi descoberto, aqui você vai ser visto, valorizado, vai cantar os belos tenores, sopranos, barítonos, belas vozes. Afinal, se tem talento, com certeza merece ser reconhecido, não é verdade? Não é mesmo, Giovana? Com certeza, Armando. Boa noite a todos vocês que estão nos assistindo aí em casa. Que prazer entrar na sua vida, na sua casa. A partir de hoje, você vai acompanhar o nosso programa, feito com todo carinho, a Bela Itália. Todos os sábados, das 7 às 8 da noite. Então, olha, você já tem um compromisso com a Bela e os tenores, tá bom? E se você quiser saber mais informações, acesse o site www.redevida.com.br/abelaitalia. E vamos cantar mais uma agora, né? E a próxima canção, um grande sucesso da Itália, canção napolitana. Giovana, será que você sabe que ano foi composta essa música? Vamos ver. Não, acho que não. Não vou nem chutar. Olha como é antiga, 1898. Meu Deus do céu. Ah, eu ia errar. Não. Mas eu sei, o Durinha não sabe. Eu sei que foi composta pelo Di Capua. Eu sei alguma coisa. Maravilhoso. Mas você sabe, eu sei até mais. Di Capua compôs essa música na Ucrânia. Não. É Ucrânia. Sério? Fantástico. Não foi na Itália? Já sei. Não. É verdade. Sabe aonde? As margens do Mar Negro. Ele compôs numa manhã maravilhosa de sol. Ele, inspirado, fez a canção chamada... O Sole Mio! Ecco!
sta in fronte a te. Sta in fronte a te. Ah, que música maravilhosa. Ah, bom demais cantar para vocês aí de casa. Agora vamos fazer uma pausa, um intervalo rapidinho. No próximo bloco você aprende a fazer uma receita da massa de fusilli caseira com molho de linguiça. Maravilhoso, Giovana. Delícia. E agora vamos cantar a música de Domênico Modugno para vocês. A canção, como é, Armando? O grande sucesso, vencedora canção do Festival de San Remo. O Festival de San Remo, o maior festival de música italiana da história. Em 1958, Domênico Modugno bem defendeu... Mais nova, hein? É, bem, né? Mais nova do que o Solemio. Do que o Solemio, é verdade. Domênico Modugno defendeu essa canção no festival e ela foi, primeiríssimo lugar, uma das canções mais populares italianas de todos os tempos, que é a canção... Volare! Vamos lá. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani, la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapito. Incominciavo a volare nel cielo infinito. Volare, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Una musica dolce suonava saltando per me. Volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. Ciao, mollare nel cielo infinito.